Fala, Nerds Gamers, beleza? Estamos aí com mais um vídeo de Assassin's Creed Valhalla. Vídeo de hoje, galera, uma atualização aí do God Mod. Pare de chacoalhar crânios. Por que não chacoalha esses ossos? Depois da atualização que teve no jogo, ele parou de funcionar do jeito que funcionava antigamente. O jeito de fazer ele mudou um pouco. Bora ver como é que tá agora. Orlog, eu aceitaria uma partida. Você vem aqui, E ó, o que me nesse diz? jogador de Orlog de Vamos jogar umas Landon. partidas. No momento parece que é só ele que tá Vamos funcionando, viu, começar. galera? Você melhorou o meu dia, Advena. Então você entra no jogo Vamos. com ele. Vamos iniciar o jogo. Escolhe cara ou coroa. Jogou a moeda, deixa jogar a primeira rodada. Jogou a primeira rodada. Já aperta mapa. Vê se está disponível a viagem rápida, ó. Não tá, tá vendo? Beleza, então agora vamos sair do jogo, ó. Já deu para mim. Aí você vai apertando o mapa aí, vai vendo, ó. Tá indisponível ainda. Aperta de novo, vai apertando. Tem que ser rapidão, senão perde o tempo do glitch. Ainda tá, ó. Ó, vamos ver de novo. Ainda tá, ó. Vamos ver de novo. Agora deu, ó. Beleza? Então vamos aqui em Winchester, aqui, ó. Aí galera, ó, funcionou. Olha lá, vamos dar uma flechada nele, ó. Tá vendo? Ó? Faz nada pra mim. Ó. Sem chance. Tá vendo? Olha lá, ele viu, ó. Tá vendo? Ó? Dá de ele fazer o reconhecimento, mas não faz, tá vendo? Ó, ó. Vamos matar ele. Então funcionou. Beleza? Funcionou. Tá vendo? O pessoal tá me vendo. Aí, galera, ó. Fechada nele para ver se ele faz alguma coisa. Tá vendo? Ele não faz nada. Beleza, galera? Assim você faz o God Mode. Aí tem algum lugar aí que você não tá conseguindo passar, ou alguma coisa que você tem que fazer e você não tá conseguindo, né? Até mesmo para poder farmar XP, né? Você vai em local aí que tem inimigo de nível elevado, você vai matando, você vai ganhando ponto de habilidade, vai upando seu personagem. Beleza? Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Se o vídeo aí te ajudou aí em alguma coisa, deixa o like pra gente, se inscreve no canal. Beleza? Compartilha aí o vídeo com algum amigo que tá precisando. Beleza, galera? Obrigadão. Fui.